Pessoal, tudo bem com vocês? Vocês estão vendo aqui que eu estou com esse gigante. É muito fofo, né? E eu vou trollar minha irmã hoje. Ela tá ali no quarto e é bem juntinho da cozinha. Então, eu vou fazer um silencinho e a trollagem, gente. Eu vou trollar esse cachorrinho aqui e ela. Vou me enganar que eu vou jogar um bicho, vou soltar ele. Vou jogar sal no pelo dele. Deixa eu pegar o sal aqui. Isso aqui, ó. Vou pegar o sal. Tá aí. Tô assistindo aqui, Lucas Neto. Tô assistindo, Lucas Neto. Tamo aqui pra ti. Eu joguei sal no pelo dele. Vai estragar. Olha aqui, tudo tá cheio de sal. Gente, eu fiz bem na trollagem. Vou fazer cadinho. Galera, meu Deus! Gente, então já deixa o seu like, inscreve no canal se você não for inscrito, aperta no sino das notificações, clicando. Segue o meu Facebook, vai estar aí na tela. E bora lá acabar esse vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo.